Pode-se fazer um sino tocar sem som, com a língua imóvel, seu bronze tremendo com o segredo que só a noite entende? Podem as luzes de Natal tremer sobre a água enquanto o rio prende a respiração, como se a maré em pessoa lesse o nome de um livro razão que nenhum padre jamais abriu? E pode um homem caminhar sob vigas que lembram cada sussurro e cada chibatada, e ainda assim deixar para trás nada além da furtividade de passos e o mais leve cheiro de fumaça? Savaná, inverno, o ano das pequenas misericórdias e das grandes mentiras, uma casa que geme como uma confissão antiga, uma torre que aponta para o céu e se esquece de olhar para baixo, um silêncio que se reúne, paciente como a geada. Nesse silêncio, algo começa a contar. Antes de descermos mais, para um momento. O passado não regressa com facilidade, e o que estás prestes a ouvir foi levado por sussurros, não por manchetes. Taneno. Deshu. Ku, se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma das nossas investigações. Agora, pisa de leve. As escadas da frente são de madeira e lembram cada peso. O sino lá em cima tem uma voz. Esta noite aprenderá outra. Até dezembro, Savena cheirava cipreste e ferro frio, a sal de vazante e fumaça de pinho colada ao ar como um chale cinza fino. Amanhã gelava as beiradas com renda branca, depois derretia em água que traçava as juntas da casa de tábuas. O vento viajou pelos becos como um bedo cauteloso, batendo em postigos, sacudindo ferrolhos de bronze, alisando os cabelos do musgo espanhol que pendia dos carvalhos vivos, como cortinas cansadas. O rio dizia pouco à luz do dia. Guardava suas falas para o anoitecer, quando as lanternas escreviam vírgulas amarelas na página negra da água e os cais estalavam suas frases longas. A fazenda jazia à beira da cidade, orgulhosa demais para se chamar roça, faminta demais para ser retiro de cavalheiro, vestia sua prosperidade como alguns vestem os modos, de modo conspícuo, caminhos de tijolo, um salão envernizado até que os móveis parecessem capazes de afogá-lo na sua escuridão, uma mesa de jantar que viu 100 natais e não aprendeu vergonha, portas batidas com força suficiente para deixar ecos permanentes, e, na extremidade, como se a tivessem plantado onde o céu pudesse encontrar o castigo, a torre do sino. Não foi construída para a beleza, e sim para o alcance. O sino podia arrancar trovões de um meio-dia limpo, podia arrancar homens do sono como o falcão que se abate sobre pardal. Sua língua, de ferro obediente, respondia a cada puxão da corda com a fé cega do metal. Chamada à oração, chamada ao trabalho, chamada à caçada. No verão, tocava quando faltava um nome no campo. No inverno, tocava quando chegava um carregamento cedo ou quando o livro razão não fechava. Tocava por nascimentos que custavam sangue demais e por mortes que custavam pena de menos. Tocava e o som ia a toda parte, como um boato perdoado porque era alto. A casa grande suspirava com o tempo. As tábuas do piso guardavam lembranças nas suas juntas. Pó cinza fino misturado com cinza, uma estação de palavras varridas. Na cozinha, o ferro cantava em vozes pequenas. Frigideira, chaleira, atiçador, cada um com um brilho negro ganho pelo uso. No degrau de trás dormiam cordas enroscadas, como se sonhassem com outro propósito. As agulhas reluziam onde a costureira as deixava. Espinhos de prata delgados que pregavam tecido à hora. Um carrinho de mão se apoiava na cerca como homem cansado. Chaves pendiam de um prego. Não um aró, mas um cacho de dentes. Os dias eram obedientes, sincronizados a sino e a livro. Antes da aurora, os trabalhadores do pátio se reuniam como pontos numa linha, cabeças baixas contra um frio que recortava o fôlego em fumaça. O feitor contava, sempre contando, como se os números pudessem impedir que o mundo escorregasse. O trabalho avançava para fora como geada sobre vidro, lento no começo,
De repente, em toda parte, os fardos de algodão lembravam o calor do verão, mesmo quando a luz de dezembro os encontrava pálidos e quietos. O açúcar insinuava seu doce em barris que tinham vindo de longe e guardavam seus segredos sob aros de ferro. O domingo significava uma licença estreita, um hino resmungado baixo demais para se chamar canto. Um sapato remendado, uma carta recitada de memória, porque a nenhuma pena era permitido torná-la real. As crianças brincavam com sombras e aprendiam cedo quais eram seguras ao toque. Os velhos guardavam conselho com os joelhos e o silêncio. Os jovens aprendiam a sair de um quarto sem deixar prova. Ao anoitecer, a casa acendia um sol menor e mais seguro atrás do vidro. A luz de vela fazia o papel de parede parecer ter pulso. Um frasco de licor tornava âmbar o quarto. Uma colher de prata marcava o tempo na porcelana. O amo falava de preços como se o ar lhe tivesse perguntado. A senhora ajeitava a toalhinha do piano com um beliscão capaz de arrocerrar a música. Às vezes a risada chegava como um estranho no corredor e ia embora com a mesma rapidez. No outro lado do pátio, uma figura percorria suas horas como contas num fio. Abram levava o inverno como outros levam opiniões, sem queixa. O tecido do pescoço se amaciara de suor e sal. Suas mãos tinham a gramática permanente do trabalho, vírgulas de cicatrizes, parênteses de queimaduras antigas, um travessão de corte unindo polegar e indicador. Não se apressava, porque a pressa atrai olhares, e passara a vida aperfeiçoando a arte de não ser notado. Conhecia os degraus da torre, 12 voltas da terra ao sino, que a terceira tábua do 6º patamar se erguia num suspiro porque um prego perdera o têmpero, que a corda, quando nova, arranhava como língua de gato e agora deslizava com docilidade cansada. Sabia que o relógio da cozinha gaguejava de frio, perdendo um minuto ao amanhecer para devolvê-lo ao meio-dia. Sabia quais dobradiças cantavam e quais, com um beijo de cinza e óleo, guardariam um segredo. A neve não visitava a savana com frequência, a geada sim, elegante e cruel, desenhando branco em corrimãos e pitoris. No dia 24, o sol caminhou de bengala. Ao fim da tarde, o céu tinha a cor de peitre úmido e o sino, silencioso na sua viga, parecia lua engolida por madeira. Alguém em algum lugar começou a cantarolar Adeste Fidelis em latim já. O cheiro de laranjas chegou à cozinha como rumor de calor. Cravos espetavam suas cascas, onde alguma mão zelosa os cravara para a taça de festa. De um quarto distante, os ossos delgados de um piano tatearam um cântico e depois o esqueceram. Na borda do pátio, a terra prendeu a respiração, e os carvalhos vivos prenderam a sua. Até o rio, mexeriqueiro habitual, praticou discrição. A noite viria, calma e exata. A casa já ensaiava os ruídos que fingiria não fazer. Num quarto pequeno com cama estreita e uma janela que oferecia apenas as costas de uma chaminé, Abram sentou-se, punhos sobre os joelhos, como se o corpo pudesse dobrar-se numa oração sem linguagem. Aprendera a medir horas pelo tato. O modo como uma camisa esfria depois do trabalho. O modo como uma mancha se aquece quando a memória a roça. O modo como o fôlego converte a escuridão em contagem. A véspera de Natal recolheu-se como um manto, e a torre do sino, alta como acusação, esperou. Aprendi o silêncio antes do meu nome. Nomes podem ser tirados, trocados, escritos errado numa página e jurados direitos por um homem com tinta nos dedos. O silêncio fica, envolve a língua e os ossos. Ensina você a caminhar sem ensinar ao chão como responder-lhe. É o único quarto que não lhes pertence. Levei um livro razão para esse quarto, não com papel e pena. Esses instrumentos pertencem a homens que gostam de ver suas mentiras sentadas em cadeiras. O meu era um livro razão de pele e tempo. O golpe que abriu a cutícula e fez arder o inverno quando chegou. Deve. O dia em que o filho da minha irmã foi vendido como colher restante, o som que fez a porta ao ir-se o comprador. Deve. A vez em que o amo riu e me chamou de firme, querendo dizer útil, querendo dizer substituível, e eu sorri com a boca enquanto os dentes permaneciam quietos. Deve.
Um livro-razão precisa de números. Eu não os tinha. Então contei com outras coisas. Costelas através da camisa, noites sem choro, dias com comida que não sabia moedas. Dizem que a paciência é virtude cristã. Na verdade, é ferramenta, como gancho ou agulha. Você aprende a enfiá-la pelas suas horas, até que a forma do dia fique sustentada por algo invisível. O feitor gostava de nos olhar como um gato olha a grama, esperando que crescesse torta. Eu olhava o feitor de volta, não com olhos, mas com hábito. Soube quando começava sua inquietação pelo modo como beliscava, entre polegar e indicador, a borda do livro-razão, como se pudesse sentir uma falta antes que saísse pela porta. Soube quando a senhora chorava, a juventude desaparecida, porque as teclas da mão direita do piano se enchiam de seu gênio e a esquerda esquecia seu trabalho. Soube os dias de misericórdia do amo, e alguns havia, dias em que sua garrafa dormia, e sua voz lembrava o rapaz que fora antes que o dinheiro lhe ensinasse a empinar. A torre não era estrutura para mim, mas garganta. Eu estivera embaixo em manhãs quando a névoa tornava o pátio uma boca cega e sentia a badalada estremecer as costelas do mundo. O som pesa, cai sobre um homem e deixa marcas que só ele pode ver. Com o tempo, você começa a respondê-lo com outro peso. O livro enche e você vira dois homens, um que levanta, carrega, responde, sim, senhor, e outro que fica ao lado do livro contando em silêncio, o dedo traçando totais invisíveis. Algumas dívidas são antigas e jazem dormindo sob as unhas, como se o trabalho as tivesse acomodado. Algumas são agudas e novas e saltam à primeira chance de se mostrarem. Na noite em que levaram Caleb, que ria fácil demais e corria bem demais, o sino tocou não de aviso, mas por esporte, e nesse som ouvi uma aritmética que não pude perdoar. Um rapaz menos uma mãe dá uma cozinha calada, e os pratos brancos da prateleira pareciam satisfeitos com o próprio brilho. Deve. Quando o inverno de 51 roubou o fôlego do meu pai numa madrugada sem cor, a oração que se ergueu do barracão foi suave e valente, e não deixou marca. O sino tocou tarde nesse dia, como se tivesse estado polindo a voz. Deve. A corda do feitor amarrada a uma viga não para castigo, mas para demonstração. Deve. O vergão longo nas minhas costas, que nunca aprendeu a desaparecer de todo, e que, como certos parentes, visitava sem convite, durante tempestades. Deve. Mas um livro verdadeiro também tem a ver. A noite em que a chuva caiu tão forte que fez a casa pensar em ser barco, e por uma vez todos dormimos sem sonhar trabalho. A ver. A vez em que a velha Naomi tomou um dedal de melaço destinado à mesa e o escondeu sob a língua para dá-lo a uma criança com a própria saliva. A ver. Um punhado de amoras achado onde ninguém acreditava que crescesse doçura, meus dedos embalando-as como um pequeno couro escuro. A ver. O domingo em que um pregador sem livro apoiou a palma no meu ombro e não disse nada, porque sabia que o único sermão que podia nos salvar era o silêncio. A ver. Quero dizer isto. Um homem pode não ser dono de nada e ainda assim levar suas contas. E quando o livro enche, as mãos começam a saber o que fazer, embora a boca permaneça quieta. Carreguei corda, carreguei água, carreguei o peso da retidão mal medida dos outros. Carreguei a voz do sino dentro do peito até que os ossos ao redor aprenderam a fazer eco. E, enquanto isso, o inverno de 53 alinhou seu frio como soldados em parada, preciso, brilhante, com fôlego de nuvem. No dia 23, a geada cruzou o pátio sem olhar para baixo. No dia 24, o rio abriu um sorriso lento e severo através da cidade. A noite veio com uma faquinha e recortou as beiradas de tudo. No quarto, que era meu porque eles não o precisavam para si, dispus o que possuía: uma camisa. Uma segunda camisa com um rasgo teimoso, agulhas, linha, uma tira de tecido guardada da bainha de um vestido que uma vez fez uma moça parecer mais valente, ainda que por apenas uma hora, um pouco de óleo numa garrafa que esquecera o que contivera antes, uma lasca de sebo. A corda da torre podia ser alcançada quando o feitor dava as costas. A corda
é leal a qualquer mão. O silêncio e a paciência sentaram-se ao meu lado como dois parentes que só falam quando o filho mais novo sai do quarto. Escutei meu próprio fôlego e contei o que seria exigido. Não planos. Planos são mapas que você entrega a quem poderia arrancá-los. Não. Lembrança simples. Que degrau gemia primeiro, que ferrolho precisava do polegar para ser lisonjeado. Quando a cozinha dormia de verdade e não de mentira. O sino é testemunha, pensei. Que seja a testemunha que lembre algo além de ordens. Não sou herói. Heróis são talhados, postos em prateleiras, espanados. Sou um homem que fecha livros que ninguém mais pode ler. O total, quando chegou, foi simples. Um som regera nossos dias. O som seria convocado uma vez mais. Depois, se existe um Deus para os calados, que leia o escrito e responda com o vento que tiver. A preparação é uma classe de oração que não roga, ordena. Comecei à luz do dia, porque a luz do dia oculta pequenas obediências à vista de todos. Na cozinha, onde o ferro falava em línguas negras, fiquei junto ao lar e vi o encarregado se afastar para ralhar um moço por descascar laranjas com mão generosa demais. Ergui o atiçador, senti seu equilíbrio, recoloquei-o no berço. Uma ferramenta não deve notar que foi medida. Experimentei uma concha pesada como promessa. Recoloquei-a. Toquei a estante onde as velas se erguiam no seu tribunal de bronze. O sebo em suas bases lembrava o calor e se portava conforme mole nas bordas. De um pote arrachado tirei com o polegar um tantinho de gordura, assim mesmo, para um dia molhar uma dobradiça caso uma dobradiça desejasse silêncio. Nem mais. Nem menos. Afora, a bomba lidava com o frio como velho soldado e soltava um queixume privado ao subir. Aprendi esse queixume meses atrás e o pus no livro sob formas de coar uma bênção. Ao lado do defumador, um novelo de barbante dormia sob um gancho. Toquei-o com os nós dos dedos. A palma é de posse, o nó do dedo de respeito e o deixei ali. A porta da torre tinha um ferrolho que perdoava mãos cuidadosas. Os pregos no inverno esquecem o têmpero, a madeira lembra tudo. Passei e ensinei ao ombro a medida do batente, abraço de órfão. No bolso um retalho, não para sinal, não para disfarce, para custo. Vingança sem custo é teatro. O tecido tinha cor de anoitecer e trama de paciência. Eu o costurara com linha remendada, daquela que se guarda de uma camisa que se recusa a deixar seu trabalho. A linha é um rio pequeno. Se você amarra bem, carrega peso. A costureira ria às vezes quando estava sozinha, uma música mínima feita para si. Ensinou-me a graça dos nós. 2 voltas para a mentira, 3 para voto, 4 para juramento que ninguém mais lerá. Escolhi 3. O voto no meu bolso se temperou ao corpo e aprendeu a contagem dos meus passos. Ao entardecer, estive com os outros no pátio e olhei a casa grande, como se olha uma tempestade que você decidiu não tentar vencer na corrida. Os cânticos vinham através do vidro como pássaros que haviam perdido a arte de voar. O amo tinha convidados. Seus chapéus diziam a verdade sobre suas esperanças. Uma carruagem esperava no caminho e escrevia bafo com os cavalos. Lanternas emolduravam o pórtico, aritmética de ouro, equilibrando a nossa escuridão com a deles. O feitor passou como mancha de tinta em boa página, preocupado com derramamentos. Contou, sempre contando. Dei-lhe o número que requeria e guardei o resto. A escada da torre enroscava como hábito antigo. Eu conhecia cada volta pelo cheiro, carvalho úmido, carvalho ao calor, carvalho que engolira um pouco de sal dos pulsos dos homens. Na terceira volta, um prego ergueu a cabeça como um homem por discordar. Eu o afaguei e ele se recostou. No sexto patamar, a tábua do suspiro me saudou com carinho. Eu trouxera óleo suficiente para convencer a 7ª dobradiça de que esta noite era santa. A dobradiça concordou e esqueceu de falar. O fogo não é apenas chama, é uma linguagem com gramática e modos, e prefere frases antigas. Não vim ensinar-lhe nenhuma. Vim deixar que dissesse o que já sabia. O sino pendia na sua escuridão, como lua sem clima. A corda caía, muito percorrida, com sensação de cabelo. Não toquei na língua. Fiquei e deixei que minha presença se explicasse à madeira.
Embaixo o pátio aquietou. Cães enrolaram suas correntes em círculos e depois em sono. Em algum lugar alguém riu a risada errada da piada errada e fez a casa piscar. Do barracão subiu um murmúrio, suave como algodão chegando à descaroçadora, mais suave que oração. Eu tinha trabalho que não era trabalho. Desci, como desce um homem para dentro de si. No galpão peguei a garrafa com um pouco de óleo, pavio com mais memória que algodão, o retalho com seu voto de 3 nós e uma tacinha de lata que aprendera a levar calor sem reclamar. Não pus mais nada nos bolsos. O homem que precisa de saco para sua vingança já foi apanhado por ela. Esperei a sotavento do defumador, onde o vento estava ocupado em outro lugar, e apartei o pavio como se aparasse uma história para caber numa hora. O céu sobre Savana praticara a indiferença por anos. Esta noite olhou. As estrelas pareciam especiarias lançadas com mão avarenta. A lua, moeda fina, não se gastou. Eu podia sentir o rio pensando. Do pórtico, o piano achou o cântico que queria, e a voz da senhora se trançou nele como fita pelo cabelo de uma menina. Ó vinde fiéis, e eu me perguntei que fé queria dizer, a que crê que o livro jamais será visto, ou a que sabe que o será? E treme. Pus a mão na porta da torre e ela me reconheceu. Lá dentro a escada esperou com sua paciência antiga. Subi como o homem que conta os ossos de uma resposta longa. Na segunda volta parei escutando para aprender se a casa decidira ser testemunha. Casas amam o mexerico. Esta afinal aprendeu discrição. Segui. No campanário deixei que a noite caminhasse primeiro através de mim. O vento chegou em fita estreita e provou minha resolução. Pus a tacinha junto à base da armação onde se juntaram um nó de farrapos velhos, a felpa desprendida da corda temporadas dela. O pó é só memória presa no próprio fôlego. Trancei alguns desfarrapos com o pavio e meu tecido de voto, não apertado. Apertado arde rápido e morre orgulhoso. Frouxo aprende a falar. Toquei o óleo na sua boca, esperei. Não pela chama ainda não, por licença. A vingança é um rei pobre. Deve pedir alvará ao tribunal que a criou. Embaixo, a hora se aprontou. Na casa grande, ergue-se um brinde. Os candelabros mantiveram as costas como soldados. O cristal tilintou, campainha pequena e cortês. No pórtico do barracão, o cantarolar de Naomi se escorregou para uma canção de ninar para ninguém e para todos. Pensei no fôlego do meu pai indo embora em 51. Pensei nos pés de Caleb voando e depois não. Pensei na corda que falara demais com a voz errada. O livro encontrou seu total. Então fiz uma mesura, como a fiz 1000 vezes por razões erradas, e acendi meu retalho. Não o alimentei como criança, não o privei como estranho. Dei-lhe ar depois lhe tirei um pouco. Ele me aprendeu, provou o cabelo velho da corda e lembrou o verão. Foi à madeira como se lhe tivessem contado um conto e quisesse sentar-se mais perto. Foi do tamanho de uma moeda, depois de uma língua, depois de um silêncio que brilha. Falou em vermelho que não gritava. O sino lá em cima respirou um tremor no seu ferro. Dei um passo atrás. Eu não estava ali para admirar nada. Estava para garantir que o dito pudesse ser ouvido. A chama cresceu, não alta, mas segura, como decisão que já não precisa de linguagem. A madeira considerou a si mesma. O campanário encheu-se de cheiro de sermões velhos e chuva nova. O calor achou minha face e escreveu sua primeira letra ali, suave, como mãe que escreve um nome no linho. A corda arqueou o lombo como para espreguiçar. A língua do sino lembrou o propósito. Ainda não, pensei. Não o alarme para o qual te treinaram. Um repique distinto, um repique que o livro razão entenderia. Peguei a corda e a segurei como se segura uma mão que te feriu, e no entanto poderia salvar-te. Puxei uma vez. Suave, tão suave que o sino respondeu apenas nos ossos. Depois outra, uma sombra mais forte, e um som como soluço engolido viajou por madeira e inverno, pátio e rio, além de carvalhos que ouviram outros contos. Esperei, contei, puxei de novo e desta vez o sino deu nota menor, pequena, interrogativa, criança na porta. O fogo respondeu com fôlego visível. Embaixo, os cães acordaram para a lembrança. A casa se moveu, mas com cuidado, como se não quisesse ser reconhecida por meido. Soltei a corda, não caída, não arremessada, deixei-a como verdade posta à mesa entre inimigos. Recuai para o vão da escada e deixei que a escuridão me pusesse a mão no ombro.
Há um momento em todo ato cuidadoso em que o mundo para de ganhar o sustento e simplesmente olha para você. Esse momento esteve comigo no 7º degrau. Olhei para cima uma vez, para o aro do sino agora vestindo anel fino de âmbar, e para baixo uma vez, para meus pés que aprenderam a não deixar testemunho. Depois fui-me, como vai uma frase quando sabe exatamente que ponto a espera. O primeiro sinal não foi chama por festa, nem fumaça desenhando sua gramática no céu. Foi calor reunindo-se em voz e ensinando ao sino a tremer sem gritar. O bronze recebeu o calor como amante secreta, envergonhada, grata, inteira. Vibrava, zumbido baixo ao ouvido, abelha no inverno. Então, uma única nota grave se soltou e rolou pelo pátio como moeda que perde a paciência. Dentro da casa, um convidado largou o copo e olhou à janela como se alguém tivesse chamado seu nome cristão com a voz que passara 20 anos tentando esquecer. A senhora ergueu a cabeça. Suas mãos pararam sobre o teclado e descobriram que o ar engrossara, como engrossa quando a verdade está prestes a entrar sem convite. As velas vacilaram. O feitor errou a contagem. A nota não subiu a alarme, não galopou, caminhou, como homem que entra na igreja depois de tempo demais ausente, lenta, exata, relutante em fingir, cruzou o gramado e passou entre camisas penduradas porque alguém acreditou que secariam com este clima, deslizou pelos corrimãos onde a tinta se descascava como promessas velhas, entrou nos quartos e tocou testas, bênção que não pedia licença. Eu estava a pé da torre e ouvi como a madeira lá em cima aprendia a lembrar o verão. O fogo falou com a elegância de ancião contando história que admite um só ouvinte de cada vez. Achou nós e os desatou com luz. Descobriu farpas e lhes ensinou a brilhar. Começou uma chuvinha de cinza, nevada cinza deliberada que não precisou de estação que a aprovasse. A segunda nota do sino veio como batida após fôlego contido. Os homens correram como sempre correm quando os sinos tocam, para seu adestramento. Baldes, escadas, gritos que eram apenas nomes mutilados pelo medo. Mas a torre não era celeiro nem galpão, era púlpito. Não se apaga sermão, suporta-se. O feitor pediu ordem. A ordem não obedeceu. Os cães desenharam latidos em círculos e não alargaram nenhuma porta. A chama deu um passo para fora, nem selvagem nem ébria. Tomou a corda pela mão e apertou sua lição por cima e por baixo das fibras. Quando alcançou a língua, beijou o ferro e aprendeu de uma vez uma língua nova, ressonância. O sino respondeu, a voz alargando-se, como boca que se abre não para falar, mas para expelir veneno guardado por longo tempo. Um toque claro. O som saiu como decreto e voltou como confissão. A cidade ouviu. O rio também. Na borda do pórtico, o amo gritou por homens cujos nomes usava como se usa a ferramenta. Apontou. Amaldiçoou o sino como se fosse empregado. Ordenou água em estação que a tinha por perto. Achou-se, pela primeira vez, sob uma voz que sempre julgou sua. Não gostou da sensação. A senhora agarrou o chale como se fosse livro razão fechado até o centavo e viu algo no ar que não conseguiu dobrar e guardar. Caminhei para o pátio como se caminhasse para o tempo. Ninguém me viu porque o sino tinha todos os olhos. Na disputa entre chama e ordem, eu era testemunha calada, como escrevente que observa um pleito e anota onde entra a mentira exata. A torre falava já sem a minha mão. Esse era o ponto. O silêncio é o melhor cúmplice. Vai-se quando o trabalho começa e só volta quando a história requer final. A primeira chama visível se mostrou por uma abertura como língua provando o frio. Encrespou-se, decidiu que a noite era comestível e começou a jantar. As fagulhas saltaram não longe e caíram ao redor da base como pontuação. Vírgulas de brasa que fizeram a relva considerar dizer a verdade. A fumaça escalou e pintou a estação um tom mais fundo. Escreveu palavras sobre a casa que só as árvores velhas souberam ler. Chegaram vizinhos como sempre chegam, levando curiosidade numa mão e possibilidade de ajuda na outra, sem saber qual seria exigida. Esticaram o pescoço, concordaram com a boca seca. O sino, disse alguém, como se identificasse um cadáver na multidão. A torre, corrigiu outro, como se o prurido pela exatidão pudesse abater o calor. Uma criança jovem demais para tal noite sussurrou Natal e a mãe a mandou calar, mas uma parte dela assentiu, porque o cântico ainda flutuava,
fantasma de melodia vinda do salão, recusando admitir que a noite mudara de tom. Ó vinde, fiéis! A torre obedeceu, convocou a todos, fiéis ou não. Então o feitor me viu, porque esse é o ofício do feitor, localizar o anónimo. Abriu a boca e descobriu que a disputa do sino tinha secado a sua. Olhei-o como se olha um livro-razão quando a soma é óbvia. Entendeu e não. Fez-me sinal para a fila de homens que erguiam baldes. Fui porque o papel da testemunha é parecer ajudar o fracasso dos velhos costumes. Passamos água de mão em mão. E a água fez o que faz. Ofereceu-se. Mas o fogo já era fluente na gramática da torre, conjugou vigas em memória e virou esquinas luz. O vapor ergueu-se e abençoou rostos com calor, como febre de infância abençoa a testa com prova de estar vivo. Alguém gritou para cortar a corda, como se o silêncio pudesse ser restaurado à faca. Outro tentou subir e encontrou a escada declarando sob os pés, cada tábua contando sua história em fumaça. O sino soou outra vez. Já não nota, mas oração, com sujeito e objeto e o verbo posto exatamente onde não podia ser ignorado. Disse: servi mentiras. Disse: chamei pastores errados. Disse: repiquei por vendas e por buscas e por deleite de homens que queriam outro homem detido a meio fôlego. Disse: esta noite repico pelo livro-razão. No barracão alguns se ajoelharam, não diante do sino nem da chama nem da casa, diante da aritmética de anos subitamente resolvida. As lágrimas chegaram não como luto, mas como confirmação. A velha Naomi, que cantarolara, agora se embalava bem devagar sobre os calcanhares e sussurrava um nome que ninguém podia ouvir. Uma criança olhou e por uma vez não perguntou. Por fim a torre mudou seu peso, como um homem cansado de estar em má companhia. As vigas renderam-se com dignidade, não com caos, inclinando-se à noite como se tirassem o chapéu para aqueles que suportaram suas ordens. O sino balançou ainda amarrado, zangado com nada, e lançou um grito alto, surpreso. Então a corda, instruída pelo fogo, esqueceu sua lealdade. O sino caiu. Não se estilhaçou, julgamento raramente é pó. Aterrissou com um peso que deu lição à terra e rolou meia volta, boca no chão, silenciado pela sujeira final. O som que fez, entre soluço e bênção, viajou a um palmo sobre a relva e entrou pelas plantas dos pés de todos os presentes. Os homens recuaram sem saber porquê. As mulheres cobriram a garganta. O amo ficou muito ereto, o homem fazendo o inventário e encontrando peça que não esperava perder. Eu também fiquei de pé. Nem orgulhoso, nem assustado. Apenas presente, como deve um testemunha. A chama lambeu a última confissão das madeiras e começou a se acalmar, satisfeita. A fumaça se apartou em parágrafos. As fagulhas subiram como santos mal compreendidos. A noite reclamou sua escuridão aos poucos, em bolsos pequenos. Quem fez isto? Perguntou o feitor ao ar. Porque perguntar a pessoas tornaria isto uma história menor do que era. O ar não respondeu. O rio fingiu olhar para outro lado. Os carvalhos vivos, aqueles velhos jurados barbados, ofereceram o veredicto de costume. Silêncio. A véspera de Natal girara. A meia-noite se aproximou. Não ruidosa, pronta para entregar a data amanhã como mãe cuidadosa. O sino de lado esfriou. O metal guarda o calor como o luto guarda nomes. Por muito tempo, mais do que o consolo permite. Nenhuma corda se moveu mais. Nenhuma mão reivindicou vitória. O livro-razão fechou-se sozinho para proteger a aritmética inocente lá dentro. A alvorada entrou na ponta dos pés, respeitosa. A geada voltou a desenhar renda onde a fumaça a apagara. A torre era dente negro arrancado de boca mentirosa. Os homens se moviam na luz nítida como figuras em pintura edificante. O feitor tossiu ordens que saíram como perguntas. O amo escreveu algo irado no livro da casa, como se a tinta pudesse desfazer a brasa. A palavra viajou, porque a palavra é rio mesmo quando a maré vai ao contrário. Ao meio-dia, a cidade dobrara a história em bolsos e porta-moedas.
No mercado, as peixeiras largaram as facas para dizer: o sino caiu, e alguém acrescentou: na véspera de Natal, e outro: bastante sinal, embora de que não houvesse acordo. O rapaz da tipografia trotou com folhas frescas, a tinta levantando sob o polegar. Fogo à borda da cidade, o sino no chão. A tipografia teve de escolher entre escândalo ou augúrio. Escolheu ambos. Os vizinhos voltaram para a vista diurna, essa piedade mais segura. Falaram baixo, como se o sino pudesse ofender-se com a gramática deles. Numa casa, uma mulher escreveu à irmã: fomos lembrados sem dizer de quê. Noutra, um homem disse: superstição, com voz que queria que um anjo contradissesse. As crianças olharam um volume de bronze e imaginaram gigantes. Velhos o tocaram como relíquia. Um cão ergueu o focinho e decidiu que a história era maior que seu focinho. Na fazenda, a cinza descobriu seu talento para encontrar punhos e bainhas. O fuligem desenhou listras em faces e igualou sem perguntar. As janelas da casa grande guardaram distância. O vidro se abstém do luto. A senhora andou pelos quartos recolhendo castiçais como se apagar luzes pudesse calar rumores. O piano, com a tampa fechada, prendeu o fôlego. No barracão, o dia fingiu ser um dia. Assou-se pão. Carregou-se água. Uma camisa foi virada do avesso e foi batida de volta à obediência. Mas as pausas se alongaram. As ferramentas esperaram em mãos que olhavam a hora na cara do amo. Um olhar podia ser indulto. Podia ser fome da próxima estação. As palavras se mantiveram poucas, porque palavras eram moeda e todos estavam economizando. Fizeram perguntas de modo que não eram perguntas. Estranho, como madeira velha pega faísca até no inverno, disse um homem para ninguém. Dizem relâmpagos sem nuvens, em dezembro, aventurou outro, obtendo assombro sem mentir. O sino procurou por isso. Disse Neume ao colo, e seu colo assentiu. O amo mandou chamar homens que entendiam de vigas e orçamentos. Rodearam o destroço e falaram língua profissional das medições, que se crê mais forte que o mito. Uma junta seca no contraventamento norte, disse um. Fricção na guia da corda, experimentou outro, satisfeito por achar palavra que persuadisse o seguro. Sabotagem, insistiu o feitor, como se o nome correto pudesse virar apoio. O amo olhou o sino e viu sua cara no brilho opaco, redonda e pequena, e escolheu não mencionar. Ao crepúsculo, quando o ar ficou honesto, o rio contou a história outra vez com fraseado melhor. Uma gaivota montou uma corrente e tentou escutar. Os carvalhos vivos aprovaram uma brisa leve e permitiram que ela levasse meias-verdades pelo caminho. As meias-verdades viajam muito bem, exigem menos bagagem. Na cidade, os sinos de igreja, outros primos parentes distantes, guardaram cortesia e tocaram vésperas. O som foi como mulher de luto que decide ir ao jantar assim mesmo. Os homens deram graças com mais ambição que de costume. As mulheres puseram um prato extra, não para convidado, mas para a parte de si que escutava na janela. Um editorial pediu vigilância e a recebeu. As pessoas ficaram acordadas mais do que pretendiam, olhando para a escuridão como se ela fosse escrever de volta. O barracão preparou um jantar pequeno. Pãezinhos, verduras, uma doçura que encontrou caminho por meios que nenhum livro pode rastrear. As crianças dormiram no meio do sussurro. Os velhos olharam o sino através das paredes, como se a distância fosse tecido fino. Uma criança perguntou a Naomi o que significa milagre. O mesmo que problema, disse, mas com melhores modos. Não houve prisão. O feitor adestrou sua suspeita como cão de caça e descobriu que ela preferia dormir em sua própria varanda. Emagreceu em ideias. O amo decidiu reconstruir porque homens, como ele, creem que a altura se restaura com madeira. Falou de torre mais alta, corda mais severa, sino cuja voz seria corrigida pelo gasto. A senhora achou uma caridade e lhe enviou pequeno dinheiro, como quem se desculpa pelo clima. Os convidados escreveram cartas sobre a noite aparentes que dobrariam essas cartas em gavetas e as tirariam de novo quando houvesse visita. E Abram trabalhou.
Mostrou as costas à ruína e as mãos ao dia. Comeu o que havia, nem mais, nem menos. Esteve nas fileiras certas, e sentou-se nos bancos certos, e dormiu às horas marcadas, com olhos que sabiam fechar e uma mente que entendia velar. O livro Razão não se gabou. Livros não o fazem. Fechou e se encerrou sem cerimônia. Só às vezes, quando estava sozinho junto à bomba ao anoitecer, ele tocava madeira e sentia sob a palma uma música que nada tinha a ver com sinos. Os anos passam como páginas em livro úmido, devagar, com cuidado, com a tinta ameaçando escorrer. A torre foi reconstruída, porque a madeira acredita na redenção se for paga. Chegou-se no novo, aplicado e obediente, com voz de menino bem escolarizado. Tocou em dias de mercado e funerais, e por avisos de tempo que o céu não quis honrar. Tocou por nascimentos e por preços, por reuniões e por alarmes. Cumpriu seu ofício. As pessoas assentiram. Mas de vez em quando a névoa ficava baixa e o Natal retomava seu assento junto ao rio, o sino novo achava vacilar sua nota, como se uma voz mais velha limpasse a garganta dentro dele. Crianças que se encolheram à queda do primeiro sino cresceram em homens que falavam com cuidado e mulheres que passavam roupa com mão mais firme. Contaram a história em cozinhas e sob varandas e nas beiras de campos onde as sombras não se sentem vigiadas. Naquela noite diziam, o sino aprendeu a diferença entre mandado e confissão. Os pequenos perguntavam quem ensinou, os maiores sorriam, que é como dizer recusavam trair a aritmética. Um nome não foi sussurrado. Nomes apodrecem quando carregados além de sua utilidade. Lembrou-se um mato. A lembrança é uma cidade que guarda todos os seus endereços em segredo. Jornais amarronçaram e se esfarelaram em baús. O editorial sobre vigilância deitou sua opinião e dormiu mais pesado que o papel pode. Numa margem sobrevive uma nota lápis. Soou como justiça. Ninguém a assinou. A letra caprichada, daquele capricho que se aprende quando se deve escrever escondido. O baú vive num sótão, onde o pó dominou a paciência e as vigas repetem as aranhas o dia inteiro. Algumas tardes, no inverno que esqueceu como ser cruel, um visitante erguerá os olhos à torre e dirá, bom trabalho, e seu acompanhante o corrigirá. Cópia. A distinção importa aos que sabem que o mundo às vezes volta apenas como imitação. Mas para os que ouviram cair o primeiro sino, a exatidão do novo metal é cortesia menor. A verdade, quando cai, amassa a terra. Toda cópia fiel é chão limpo. Há homens que ainda na véspera de Natal caminham à borda do pátio e tiram o chapéu. Não sabem por que os dedos o fazem. Dedos guardam memória própria. Mulheres que foram meninas põem um pãozinho extra num pires e o partem em dois e dão uma metade a uma criança e outra a um canto do quarto onde ninguém se senta. Para o vento, dizem. O vento gosta de bons modos e come em silêncio. E Abrão? Alguns dizem que subiu o rio acima e achou trabalho onde os pulsos aprenderam outro peso. Alguns dizem que o venderam para o sul e que o sul aprendeu seu nome como oração que não podia ser dita em inglês. Alguns dizem que morreu dormindo como se fecham os bons livros, em silêncio ordenado, numa noite de verão que não queria terminar. A verdade é um casaco que passamos de ombro em ombro, e em cada um assenta diferente. Mas nos livros de contas do que não se vê fica um lançamento, escrito com mão firme como inverno. Na véspera da missa de Cristo o sino confessou. Se você caminha ali agora, quando a cidade está ocupada com o próprio orgulho e o rio pratica o esquecimento, e para sob a torre e fecha os olhos, pode ser que não ouça nada. Esse é o som que você busca. Nele vivem a quietude dos carvalhos velhos, a paciência da linha, a cortesia das brasas esfriando por própria autoridade. Nele vivem a última rendição honrosa de uma corda e a admissão prolongada de um metal de que usaram para o mal. Nele vive um homem que levou seus livros sem tinta e ensinou um sino a ler. A lenda termina como devem terminar as lendas, meia verdade, meia instrução, toda advertência. Não levantem torres para mentiras, ou, se as levantarem, entendam que no inverno um silêncio subirá suas escadas e mudará o que significa o seu sino.
Vocês seguirão tendo um sino, mas não será de vocês. Pertencerá ao livro-razão que esperou no quarto que ninguém pôde possuir, onde a paciência se sentou ao lado de um homem e contou até o fim. E quando o sino novo tocar, como tocará, como fazem os sinos, pode ser que vocês ouçam outro som trançado nele, tão tênue que crerão que uma mariposa roçou seu ouvido. Será o bronze lembrando o calor, será a corda lembrando a luz, serão os passos de um homem assentando pó em um círculo que só ele podia andar, será a última página virada num livro que aprendeu a escrever-se sozinho. Sem triunfos, sem aplausos, apenas um silêncio que sabe o que aconteceu e pretende continuar sabendo. O rio levará o silêncio um pouco para dentro da terra para que as árvores o provem. As árvores o subirão aos pássaros, que o ignorarão cortesmente e cantarão de todo modo. E lá embaixo, na base onde o primeiro sino jazera e aprendera o peso da terra, a relva cobrirá o que o metal proclamou. O livro-razão ficará inconcluso, porque a justiça, quando volta, prefere não concluir. Gosta de caminhar o perímetro, mão na cerca, escutando dobradiças que ainda querem óleo. Nas vésperas de Natal daqui em diante, se te couber estar por perto e o ar for honesto, pode sentir que o chão zumbe por um instante brevíssimo. Não é sismo, não é ameaça, é memória recolhendo-se. Você não dirá o que sentiu, apenas tirará o chapéu, se for dos antigos, ou tocará a testa, se for dos novos, e voltará para casa, certo sem razão de que algumas dívidas sim se fecham, de que algumas torres sim se ajoelham, e de que o silêncio, quando decide falar, deixa uma luz que não se apaga.